primeiro, em né, primeiro caso, é, a agroecologia, quando levada pela universidade também, né, e trabalhada em conjunto com a sociedade, ela busca primeiramente manter as pessoas no campo, né? Isso é o fator primordial da manutenção dos postos de trabalho no campo. É, em segundo lugar, também, a agroecologia, ela também vem como ação educadora, né? Uma assim, educadora de formação técnica, de capacitação técnica, né, de técnicos agrícolas, de técnicos agroecológicos, de pessoas que sejam capacitadas para trabalhar nessa realidade, que muitas vezes é uma realidade de um campo degradado né, pelo agronegócio, mas que se tornam, então, uma, uma possibilidade real e efetiva de trabalho a partir da agroecologia, com certeza. Muito bem. Jumar sim inclusive nessa parceria com as universidades e, e, e é eu quero destacar muitos pesquisadores pesquisadoras que atuam na contra-hegemonia de todo o processo é muito interessante essa parceria eu brinco a turma André, porque tem muita gente que vem conhecer o campo, o MST com uma visão romântica, tudo bonitinho. Eu brinco com eles, Fábio, oh, nós somos nosso movimento de massa, nós não somos movimento de anjo, aqui tem um monte de <laughs> problemas. Mas tem uns que vêm, tem que levar o conhecimento para os pobres e ignorantes do campo, né? Aí, opa, aqui também tem conhecimento, que a gente estabelece com essas parcerias, o Fábio sabe disso. É uma interação dialética, ou seja, nós queremos o conhecimento acumulado dentro da universidade, na academia, porque é um patrimônio da humanidade e deve estar a serviço da humanidade. E esse conhecimento empírico do cotidiano, que há milhões de anos é cultivado, não só no Brasil, mas mundo aforo, uhum. afora, que é uma ciência, uma tecnologia, que inclusive, veja, no tema da Embrapa, por que que... Querem privatizar e desmantelar a Embrapa. A Embrapa tem um banco de germoplasma imenso. E as empresas privadas querem dominar isso, mas isso é um patrimônio público. A semente é um patrimônio da humanidade. Assim como a água, os recursos naturais não deveriam ser mercadoria.